A receita de hoje é um bolo de farinha de rosca. Gente, esse bolo quem me mandou foi a Maria das Graças. E ela disse que essa receita é o xodó dela há mais de 50 anos. Então ela me mandou esse bolo, eu fiz e eu fiquei encantada, gente. E hoje vocês vão aprender o bolo da Maria das Graças, que é o bolo de farinha de rosca. Eu vou deixar todos os ingredientes na descrição do vídeo. Então, vamos começar a fazer essa delícia que vocês vão gostar. Nós vamos usar 5 bananas. Primeira coisa, 5 bananas nanicas ou de água. Assim tá na receita dela, tá? Então, nós vamos descascar todas essas bananinhas aqui. Gente, você que quer me mandar alguma receita, mandem, eu vou adorar experimentar a sua receita e fazer ela aqui no canal. Então, vocês podem mandar através da caixa postal do canal, ou por e-mail, ou até mesmo lá no Instagram. Então, deixa eu só acabar de descascar todas essas bananas. Nós vamos amassar elas com um garfo. Gente, é muito prática, muito simples. Não vai precisar de liquidificador, não vai precisar de batedeira. É tudo manual mesmo. É assim de simples, tá? Então, nós vamos amassar agora essas bananas com um garfo. É bem prático mesmo e bem rapidinho a gente faz. Então, vou amassar todas as bananas aqui. Então, bananinha bem amassadas. Maria da Graça, você mandou essa receita pelo e-mail, falou que era o seu xodó de 50 anos, mas você não falou a sua cidade, Maria. Então, você, a dona dessa receita, deixa aqui nos comentários para mim de onde que você é, para mim te mandar beijo, porque a sua receita é muito boa, tá, Maria? Então, ó, bem amassadinha, nós vamos acrescentar 2 ovos inteiros e vamos misturar também. Cinquenta ml de óleo. Na receita da Maria, ela falou que era um copo desses de geleia de mocotó. Mas como eu não tenho aqui e nem encontro, né? Eu pesquisei e vi que a medida era 150 ml. Então, misturados aqui, eu vou trocar esse garfo por essa espátula que vai ser melhor para mexer. Gente, é delicioso. 2 xícaras de açúcar cristal. Não é açúcar refinado, tá? É açúcar cristal. E vamos continuar mexendo aqui. Olha que fácil que é esse bolo, gente. E é de tempo de vó, né? Porque a Maria falou que tem mais de 50 anos. Então, vamos misturando. Você que está chegando agora, o meu nome é Gisele e moro aqui nos Estados Unidos. E não só mostro para vocês a nossa vida aqui nos Estados Unidos, como também várias receitas. Então, eu te convido a entrar aqui no nosso canal e fazer parte da nossa família 13 Minutos Vida nos Estados Unidos. Tem muita coisa legal aqui, gente. Então, acesse o sininho para sempre quando eu postar alguma novidade, você vem ver correndo, porque sempre tem coisa boa. E além disso, eu quero te convidar a participar dos nossos sorteios, que são 100 dólares todos os meses, numa live às 8 horas da noite, o qual eu sorteio 100 dólares para 2 inscritos. Então, são 50 mais 50. Então, 2 ganhadores
ganha todos os meses. E no final, quando nós completarmos 100 mil inscritos, gente, 100 mil inscritos, vai ter o nosso pote, o pote dos 4 mil reais. São 4 mil reais para 50 ganhadores aqui do canal, 50 inscritos do canal, que vai ser R$ 80 cada. Nós já tivemos esse pote no Natal e foi o maior sucesso. Então, como que esse canal é feito para vocês e eu preciso de vocês para a gente fazer esse canal crescer, nada mais justo, né, gente, de vocês terem participação também do canal. Então, se inscrevam e assim que nós completarmos 100 mil inscritos, nós vamos ter um pote. Aquele pote ali, gente, ó, é o pote dos 4 mil reais para 50 inscritos aqui do canal. E quem sabe você vai ser um deles, né? Então, deixa eu terminar aqui a nossa receitinha. Agora nós vamos acrescentar 200 gramas de farinha de rosca. Essa minha aqui é a torradinha que eu tô usando, mas é 200 gramas de farinha de rosca. Eu vou deixar todos os ingredientes na descrição do vídeo. Então, não preocupe que vocês não vão se perder. Que eu fiquei falando, né, gente? Fiquei falando do sorteio. Mas vocês até desculpem que tá sendo um pouco repetitivo. Eu tô falando em todos os vídeos, mas é que eu quero muito que você participe. E para você participar, você tem que estar inscrito no canal, né? Então, às vezes, nem todo mundo assiste todos os vídeos. Por isso que eu tenho que falar em todos os vídeos, tá, gente? Mas o pote são 4 mil reais para 50 inscritos aqui do canal. E se você tem curiosidade de saber como que é, assista aos vídeos anteriores que vocês vão ver. Tem os vídeos dos sorteios que fica no gravado todos os meses, do dia 30, e também teve o sorteio dos 4 mil reais no pote de Natal. Então assista aos vídeos gravados aqui do canal que você vai entender. Então, ó, aqui já tá ficando a nossa massa, gente, ó. E fica bonita, tá? Então, acabando de mexer aqui. E por último, nós vamos acrescentar uma colher de sopa de fermento para bolo. Esse é o último ingrediente. E olha só que faz, como eu falei para vocês. Tudo misturadinho, gente. Nada de batedeira, nada de liquidificador. Tudo na mão mesmo. Então, só agora incorporar o nosso fermento. Vocês já podem pré-aquecer o forno a 180 graus, porque o bolo, a nossa massa, o nosso trabalho aqui já tá pronto, ó. Agora eu só vou pegar a forma e mostrar pra vocês. Mas olha, gente, olha que massa que fica. Só isso mesmo, tá? Forma untada com óleo e esfarinhada com a farinha de rosca. Agora é só colocar essa massa. Tudo aqui, ó. Ela não fica uma massa líquida, tá, gente? Não vai leite. Então, é delicioso mesmo. Delicioso. Vocês vão ver. E o finalzinho ainda a gente vai dar um toquinho para fazer ficar mais gostoso. Vou terminar de colocar aqui. Agora é só ajeitar aqui assim, dar uma lisadinha, dar uma batidinha. E agora vamos levar para assar. Forno pré-aquecido por mais ou menos uma meia hora. No vídeo postado aqui abaixo também, gente, que foi a água aromatizada para tirar a barriga e o inchaço nesse calor, nesse verãozão, gente. Muita gente me perguntando, Gisele, pode reaproveitar, reutilizar mais de uma vez as ervas que foram colocadas na água? Gente, é muito bom se a gente puder colocar todos os dias a água fresquinha, mais os ingredientes fresquinhos, tá? Porque vai absorver mais a água. Mas em caso que vocês não possam ficar trocando sempre, vocês podem reutilizar pelo menos mais uma vez. Então, a primeira vez foi feita com 1,5 litro,
Acabou essa, vocês podem fazer novamente mais 1,5 litro com os mesmos ingredientes que vocês usaram, tá? E é tão refrescante. Se você ainda não viu, dá uma olhadinha no vídeo logo aqui embaixo. Água aromatizada para esse verão. Eu tenho certeza que vocês vão gostar, gente. É boa, boa, saudável, zero caloria, né? É receita de nutricionista, tá bom? Então vocês não precisam ter medo. Super natural, tá bom, gente? Sem medo. E fazendo assim, fica tão refrescante, fica com gostinho de todas as ervas que nós usamos, que foi limão, o salsinha, pepino e o hortelã, gente, não fica com aquele gosto forte. Você que não gosta do smoothie, daquele suco verde batido, que fica bem forte, vocês vão adorar a água aromatizada. Então é logo aqui no vídeo abaixo. Dá uma olhadinha. Depois de 30 minutinhos, o nosso bolo tá pronto. O bolo que a Maria das Graças me mandou, gente, de presente. E por cima eu polvilhei açúcar e canela. Então isso é a gosto e opcional. Então agora eu vou partir esse bolo para mostrar para vocês como que ele fica. Maria, o seu bolo é show! Gente, vocês vão gostar muito desse bolo. Façam e vocês vão ver. E Maria, deixa para mim de que cidade que você é, cidade e estado. Você só passou o e-mail e esqueceu de colocar. Gente, olha, tá quente. Claro que ainda tá quente, né? Quem me conhece sabe que eu vivo com a mão na boca. Mas, gente, olha, olha que bolo. Olha que bolo. E é muito gostoso, gente. Muito gostoso mesmo. Então, eu super recomendo a vocês esse bolo de farinha de rosca. Façam que todo mundo vai gostar. E não se esqueça, gente, o nosso pote são R$ 4.000. R$ 4.000 para 50 inscritos aqui do canal. Então, vai ser R$ 80 cada, tá, gente? Esses R$ 4.000 são divididos para 50 inscritos, R$ 80 cada. Então, me ajudem, divulguem nas suas redes sociais para a gente completar a nossa meta, que é os 100 mil amigos, 100 mil inscritos para o nosso pote sair, gente. Espero muito que vocês tenham gostado dessa receitinha de hoje. Deixa aqui nos comentários, eu vou adorar saber. E Maria, Maria, o seu bolo é show, show mesmo, tá? Adorei. Você que quer me mandar uma receitinha, manda, gente, eu vou adorar. Eu vou experimentar a sua receita e com certeza eu vou fazer ela aqui no canal. Um beijo a todos e fiquem com Deus. E believe, nothing is impossible. Acredite, gente, nada é impossível.